delicado. Tá com o filtro da LTC15, minha antiga LTC15. O dela tá, eu vou arrumar a tampa dela, vou ajustar o que eu fiz lá, né? Aí eu vou voltar com ele já. Tô deixando bater um pouquinho delicado, só pra eu ver mesmo. E é isso daí, né? Turbo. Eu amo esse turbo dela, gente do céu, vocês não tem noção. Já já eu volto com a acomodação da carga.